Eu sou a curadora da Folia, que é o melhor título que eu alguma vez tive. O ano passado comecei a ser a curadora da Folia e este ano agradeço a confiança por me deixarem continuar a ser essa curadora e instigadora da Folia. Como o José Eduardo disse, a utopia é o tema principal do festival deste ano, mas aquilo que os outros curadores e eu tentámos foi, em torno desta ideia e de outros temas âncora, elaborar uma programação que fizesse sentido, que tivesse um fio a uni-la. Gostaria de destacar algumas coisas da programação que eu elaborei, são apenas alguns dos aspectos que nós temos já confirmados, e gostava de dizer que em muitos deles recorremos a parcerias, que me parece cada vez mais uma maneira de tornar a cultura um projeto possível em Portugal e não só. E, portanto, sem estas parcerias estabelecidas, seria muito mais difícil, se não impossível, ter alguns destes projetos. Vou começar por indicar nas artes plásticas, que este ano ganha um novo fogo na Folia, uma parceria com o Museu Nacional de Arte Antiga, que vai fazer um coming out com um quadro apenas, As Tentações de Santo Antão, para Óbidos. E, portanto, vamos ter uma reprodução desse quadro nas ruas de Óbidos, por ocasião dos 500 anos da morte de Bosch. E vamos ter também uma palestra, quer para os mais pequenos, quer para os adultos, pelos conservadores do museu, para evocar esse mundo utópico, fantástico, delirante do Bosch. Também nas artes plásticas, o Carlos Freire, que é um fotógrafo brasileiro, radicado há muito em França, e que fotografou em Mercenários, Samuel Beckett, Borges, Derrida, Roland Barthes, mas no cinema Satya Jindrai, Francis Bacon nas artes plásticas, e é com um grande, grande prazer que acolhemos uma exposição de retratos do Carlos Freire, que tem a curadoria da Isabel Lopes Gomes. Temos também uma exposição do Júlio Pomar, que pintou durante 50 anos Quixotes. E porquê os Quixotes? Porque os 400 anos da morte de Shakespeare e de Cervantes são também outras das âncoras que nós temos na programação deste ano. E recorrendo a uma parceria com a Fundação Júlio Pomar e o Ateliê Museu do Júlio Pomar, vamos mostrar desenhos, gravuras e serigrafias que o Pomar pintou ao longo de 50 anos, então, do Quixote. Vamos ter também, ainda nas artes plásticas, uma exposição de ilustração do Afonso Cruz. Na música, o Camané vai cantar só Tom Jobim. A Lívia Nastrovski e o Fred Ferreira, que vêm do Brasil com um repertório utópico criado especialmente para o Fólio. Vai ser apresentado primeiro no Fólio, mas depois vai também para o Teatro Municipal São Luís, com quem estabelecemos esta parceria. O repertório está a ser elaborado, mas a Lívia já me disse que querem começar em Porto Velho, passar por Chico Buarque e talvez Amália. Mas tudo isto, portanto, lugares utópicos do amor, ou da política, ou do território. Também na música, o Júlio Rezende, que ali está e gostava de cumprimentar especialmente, decidiu musicar poemas ingleses do Fernando Pessoa, que vão ser interpretados pelo Salvador Sobral. Há outras coisas na música que estão a ser ainda tratadas, mas não gostava de falar delas neste momento. Vamos ter também uma instalação do Rui Horta, em torno da ideia de utopia, que vai estar durante todo o festival. Este ano também vamos ter uma coisa na qual deposito um grande empenho e tenho muita, muita alegria por podermos tê-la, que é um dia dedicado ao Rui Belo. E tudo começou com o documentário do Nuno Costa Santos e do Fernando Centeio, que eu pensei exibir, e a partir daqui com a Teresa Belo, a viúva de Rui Belo, que ali está, e cumprimento também, e com a equipa do documentário começámos a pensar que outras maneiras poderíamos ter de celebrar o Rui Belo. O Boca Bilingue faz 50 anos este ano que foi editado, e, portanto, vamos ter um dia inteiro, que vai começar com uma exposição de fotografia do Duarte Belo, filho do Rui Belo, que vai fotografar objetos do Rui Belo, muitos deles recolhidos em Óbidos. O Rui Belo é dali perto, como sabem, e tinha uma relação com Óbidos. Então vai ser feita esta exposição e ao longo do dia vamos ter leitura de poemas, discussão, o António Feijó vai falar do Rui Belo, o Luís Miguel Sintra, entre muitos outros,
vão dizer poemas do Rebel. Aliás, tem acontecido uma coisa engraçada, é que vamos dizendo às pessoas que convocamos para outras disciplinas do Fólio que temos este dia Rui Belo, que é um poeta tão amado, e eles dizem, eu também quero ler. Portanto, o Rui Belo, o Rui Horta disse, eu também quero ler um poema do Rui Belo. A Beatriz Batalha disse, eu também quero ler um poema do Rui Belo. E isto é uma coisa muito bonita, perceber que as pessoas querem participar e que amam tanto, neste caso, este poema, mas é uma coisa, de facto, muito, muito bonita. Já agora faço um ponto para Beatriz Batarda, vai fazer uma leitura encenada de uma peça de Shakespeare e vai fazer uma outra coisa muito original e muito interessante. Ela é professora e vai convidar alunos e ex-alunos a representarem solilóquios do Hamlet. Então pode ser a mesma cena interpretada por diferentes pessoas. E pode ser já um ator com alguns anos de carreira e um ex-aluno da Beatriz, e outro que esteja agora a começar, e pode ser uma coisa muito, muito interessante. Também nas leituras, gostava de destacar uma leitura e comentário do livro Utopia, do Thomas More, que vai ser coordenada pelo Rui Tavares. No cinema, vamos ter também um filme todos os dias, só para destacar três filmes do Miguel Gonçalves Mendes, é quase a cinematografia toda, só não vamos passar os José e Pilares, que já passámos no ano passado, está aí o Sérgio Metria da Fundação José Saramago. E essa é a razão por não termos este ano o José e Pilar, tal como o Agualusa disse, nós vamos tentar não repetir nomes, não repetir eventos, para criar uma maior diversidade de registros. E guardo para o último lugar as aulas, que foram das coisas mais bem recebidas, posso dizer, mais participadas, mais celebradas, na edição da Folia do ano passado. Vamos ter uma aula todos os dias. O Mega Ferreira vai dar uma aula sobre Cervantes, o Hélder Macedo sobre Camões. Eu acho que isto é uma oportunidade única, ele já está jubilado do King's College, então não há oportunidade alguma de assistir a uma aula do Hélder Macedo, mas ele vem a óbitos ensinar Camões, que é no fundo a sua grande especialidade. José Gil vai falar da Utopia em Fernando Pessoa. A Clara Roland vai dar uma aula sobre João Guimarães Rosa, pelos 60 anos do Grande Sertão Veredas. O João Constâncio vai dar uma aula sobre Nietzsche e Pessoa. Fernando Cabral Martins sobre Mário de Sá Carneiro, que morreu há 100 anos. Fernando Cabral Martins é um dos grandes estudiosos da geração do Orfeu, como sabem. Carlos Reis vai dar uma aula sobre a Utopia em Saramago. E o António Feijó, no último dia, uma aula sobre Shakespeare.